diferente de uma prova de pista, você tem a distância, né? Claro, a distância, você tem o horário, você tem às vezes você tem leve, às vezes você tem. E é uma competição oficial, você tem um aquecimento, você tem um horário certo. Nas provas de rua, elas são diferenciadas. Né? Então você, por exemplo, lógico que você tem as distâncias certas, mas elas são medidas por um trecho. Mas agora não mais, mas há muito tempo atrás, pelo menos na minha época, você tinha muito de pessoal cortar pela calçada. A gente tinha uma particularidade da nossa época, assim, por exemplo, que hoje as provas ficaram bem mais profissionais, isso é bom, não tenha dúvida. Mas a nossa antiga, que era mais saudosista, você tinha muita coisa de prova de bairro, né? Onde às vezes você não tinha batendo, onde às vezes você não tinha água, você não tinha... Então era uma coisa que as pessoas iam e gostavam muito mais de fazer. A prova São Silvestre mesmo, que era a prova, mas era uma prova, por exemplo, largava à noite, às vezes tinha dificuldade de saber quem ganhou, quem não ganhou, você tinha, não tinha chip, era um papel que você colocava no espeto. Então tem muitas coisas diferentes. Mas quase todo mundo, quase todos os grandes turistas, eles começaram na rua. Porque a prova de rua está muito mais próxima de uma comunidade, está muito mais próxima desses garotos. A prova de pista precisa ser federado, entendeu? E a rua não. A rua é livre e é muito mais democrática. Né? E hoje você trabalha como treinador, né? Você tem a prova importante, o Marilson Gomes. Eu tenho a Juliana também, que você fala sobre os seus cuidados. Tá? Eu queria saber de você quais são as chances que o Brasil tem de medalha agora. Vamos ter uma Olimpíada aqui, sediada no Brasil, né? Uhum. Quais são as chances que o atletismo tem para dar medalha para o país nas Olimpíadas que logo, logo estão aí, né? Daqui dois meses, três meses temos Olimpíadas. A gente está com um grupo muito bom de salto com vara, né? Tanto o Thiago como a Fabiana. Eles têm que ficar se colocado aí entre os cinco melhores do mundo. Então, quando você se coloca numa posição dessa, você tem chance. Isso não é certeza de medalha, mas é uma chance. Você está ali brigando sempre. Você ganha e você perde para todos os seus adversários. É lógico que você tem que ganhar naquele dia, né? Mas enfim. Mas você já ganhou e já perdeu de todos eles. Então, você tem uma chance. Só são as coisas. Ah, os revezamentos, que a gente tem uma chance. A gente vai ter uma baixa agora, né? Da garota lá do 4%, então já fica mais difícil. Eu ainda, mesmo sendo meu atleta, já estando para se encerrar a carreira, mas a maratona está aberta, né? Porque se fosse uma prova que você falasse, Adalto, nós vamos correr a 10 graus, percurso plano na Alemanha, não sei o que e tal. Não é isso, nós vamos correr, provavelmente, ninguém duvida que pode pegar um 30 graus, 32 no Rio. Então você já modifica completamente a característica da prova. Então a gente tem, hoje, eu acho que se o Marius correr uma 2:10, vou falar por tempo, eu acho que ele é capaz de correr 2:10, 2:11. Se ele correr isso, ele passa assim também a brigar ali entre os três primeiros, entendeu? Então eu acho que as chances são mais por aí mesmo. Uhum. E qual é a avaliação que você faz do atual momento do atletismo brasileiro? E o que houve de mudança em termos de treinamento, alimentação, técnica da época que você era atleta? Para o que nós temos hoje. Não, a mudança foi grande. Não me pergunte dos resultados, que aí eu discordo. Os resultados nem tanto, mas a mudança foi assim, da água para o vinho. A mudança é muito grande, porque, por exemplo, a gente, como eu disse, a gente tinha provas que você não se tratava, né? Você corria a prova inteira. Hoje não existe mais. Hoje existe uma relação interdisciplinar muito grande, né? Você trabalha com fisiologista, você trabalha com nutricionista, você trabalha com psicólogos. A gente todo tem essa parafernália hoje que nos ajuda e ajuda muito. São coisas novas ainda, são coisas novas, mas a gente já começa a trabalhar com esse tipo de situação. Hoje, se tem mais dinheiro do que se tinha antigamente, né? Por outro lado, aí já vou dizer qual é o momento atual. O momento atual, eu acho que ele é bom em termos de perspectiva, ele não é o momento, não é agora. Você não faz um atleta, por exemplo, não adianta você pôr dinheiro, Adalto, vou te dar um dinheiro aí, 1 milhão, para você preparar um maratonista, um Marilson para o Brasil. Mentira, você não existe isso, né? Não é dinheiro que faz isso. O dinheiro ajuda, mas você tem que ter toda uma parafernália por trás, você tem que ter um projeto, você tem que caçar esses garotos, e você tem que criar condições para que esses garotos trabalhem. Por outro lado, eu sempre falo também, a gente tem um programa hoje muito sério, que são essas modernidades. Então, os garotos da minha época, né, a gente, não é que você era melhor ou pior, mas, por exemplo, você não desperdiçava o teu pensamento, você não desperdiçava tanto o teu momento com ficar na internet até 2 da manhã, porque não tinha, né? Você hoje, por incrível que pareça, qualquer um você pega no celular e você consegue se dispersar em sala de aula, em qualquer coisa, né? Isso tem atrapalhado um pouco o esporte de certa maneira, né?
O nível de concentração, então, na tua época era muito maior. O nível de concentração maior e você achar garoto era muito maior. Você talvez seja quase da minha época, você falou, né? Então, a gente brincava mais na rua. Eu não sei se você tem filho, porque meu filho não brinca na rua. Eu sou da geração que a gente jogava bola na rua, fazia até corrida na rua. Pois e é. Hoje eu moro no mesmo bairro ainda que eu nasci. Você não vê a molecada na rua? Você não tem. Eu, meu filho, não vai pra rua. Então, quer dizer, em compensação, computador. Se você pedir pra ele, olha, faça um Paulo de trabalho, uma apresentação de PowerPoint pra ele, ele te faz ela de cabo a rabo, letrinha caindo, o que você quiser. Mas, em compensação, se der três passos, ele talvez ele tropece e caia. Então, eu brinquei muito na rua. Então, a gente tá tendo alguns problemas hoje, até de assimilar, principalmente aqui, né, em cidades grandes, por causa disso. Talvez no interior ainda seja mais fácil. Mas, o que eu disse, você tem uma melhoria de algumas coisas, mas, por outro lado, a gente vai ter que se adequar a essa nova situação de celular, de internet, de Facebook, sei lá, essas coisas estão aparecendo. E falando agora, para finalizar, agradecendo a tua paciência, o tempo que você está tá com a gente aqui do Jogo em Pauta, falar sobre o doping. Uhum. O que isso atrapalha muito, prejudica a carreira do atleta, é uma realidade triste, mas presente no esporte brasileiro. Eu queria que você fizesse um comentário, a avaliação sua a respeito desse assunto. Na verdade, não é brasileiro, isso é mundial. Isso é uma crise mundial. Quer dizer, hoje em dia, a gente sabe, por exemplo, que a gente tem falado de tecnologia e tudo vai evoluindo, inclusive esse lado, né? Infelizmente, isso tem mesmo, não adianta você negar. Eu só discordo que todo mundo... Algumas pessoas dizem, mas isso aí não é outro rendimento, todo mundo tem. Não é verdade, não é todo mundo que tem, não. É possível você trabalhar sem essas coisas. Eu dou até minha carreira, por exemplo. Eu trabalhei durante 20 anos, eu fiz uma marca, eu cheguei a ser 25º do mundo e eu nunca tomei absolutamente nada. E eu ainda não treinei porque eu achava que eu podia treinar. Assim como você falou de você, eu sempre gostei de jogar futebol. Ou eu perdi muito treino por causa de futebol, entendeu? Então talvez eu podia ter sido mais profissional, aí sim, são especulações e hipóteses. Eu podia ter ido mais longe, como também não podia. Mas eu acho que eu deixei, hoje como treinador, eu sei que eu deixei de fazer algumas coisas. Então eu podia ter sido, sei lá, entre os 20 do mundo, entre os 15 do mundo, ser finalista, e sem ter tomado nada. Então, baseando por mim, é que eu acredito que é possível sim você fazer algumas coisas sem precisar. Agora, quando você tem um conjunto de situações, você ser atleta de alto rendimento. Se você não tem algumas coisas dessa, aí não tem jeito, entendeu? Mas a vida é assim, quer dizer, vamos dar um exemplo. Nós nascemos aqui nós três, nós estamos em três aqui na entrevista, nós nascemos os três de uma maneira. Alguém tem mais habilidade para cá ou para o outro lado. Você querer comparar isso ou se misturar através de substâncias ilícitas, é por isso que existe o controle de doping para eliminar essa situação. Existe caso de doping voluntário? Existe. Do atleta ingerir uma coisa sem saber que está sendo doping? Existe. Eu acho que existe. Infelizmente, até no Brasil, a coisa é muito grande em cima disso.